amigas e amigos. Espero que esteja tudo bem com vocês, que vamos indo bem, graças a Deus. Eu hoje vou fazer desfiado de atum fresco. Já vim buscar aqui uma salsinha. Olha, está tudo aqui em moda, mas ainda assim eu vou escolher alguma verdinha. E vem ver se tem um pouco de cebolinha também. Cá para mim fazer o outro. Era tão sol. Que dia de lindo que tem. Um pouco enovoado assim para cima, mas está tão quente. Os piripiris. É simplesmente a piripiri, que é uma coisa muito séria. Coisa séria. Deixa eu ver. O cebolinho está ali. Eu deixei. Está muito fino, hein? Hoje eu vou me aproveitar um pouco. E a salsinha está aqui. O Manuel já cortou aqui essa. Cá para tornar a rebentar. Estamos em setembro. É quando tudo principia de novo. Aqui numa panela, eu estou cozendo albacora, albacora ou atum fresco. Estou cozendo em água com um punhado de sal. Ok. Aqui eu tenho já o atum cozido. Eu vou limpar de peles, de espinhas e vou tirar aqui o peixe preto. E vou desfiar. Ok, aqui tenho o atum já desfiado. Tenho uma cebola picada, cebolinha, cebola verde, salsa, azeite, alho, pimenta da terra. Tenho clorá, tenho aqui polpa de tomate. Aqui no tachinho eu vou juntar um pouco de azeite, 3 colheres de sopa. De azeite. Vou deixar aquecer. Okay. Junto essa cebola. Uma colher de chá de alho picado. Vou saltear aqui um pouco a cebola com ar. Vou juntar aqui uma colher de chá de pimenta da terra. Um bocadinho de uma colher de chá de clorá. Vou juntar aqui o cebolinho. Vou juntar um pouco da polpa de tomate. De
Azorian is taking your favorite old world flavors and bringing them back for you and your family to enjoy. Come in and try any of our Portuguese classics or try one of our old world spins on classic American flavors. The Azorian Restaurant and Bar. You can taste the islands from here. E como é de costume esquecer-me sempre de alguma coisa, eu tenho aqui vinagre branco. Vou juntar aqui duas colheres de sopa. Tem um sabor muito bom aqui. Vou juntar também aqui a salsa. Eu não gosto de fritar a salsa no princípio. Só junto aqui assim, ao molho. Esqueci-me também de misturar vinho branco. Tenho aqui mais ou menos metadinha de um copo. Que é o que faz aqui o molho. Vou deixar agora cozer aqui a cebola, a salsinha. Vou deixar cozer um pouco para então juntar o atum. Mais ou menos uns 2 minutos. Eu tenho inhames cozidos, que eu cozi de manhã, e tenho batata doce. A de hoje e o meu filho não gostem de inhame. Aqui vou juntar o atum. Isto é tão bom com batatinha docinha ou batatinha cozida. Fica muito, muito bom. Vou deixar ferver aqui um pouco para provar de sal. Eu temperei bem a água quando eu cozi o atum, portanto ele está temperado. É isso aí. Estou fazendo com atum fresco, ao que a gente chama albacora. Podem fazer também com atum de lata. Mas também o atum não é daquele muito feito. Tem que ser um atum melhorzinho em posta para que não fique muito feito. Pronto. Eu vou deixar puxar aqui um pouco para então depois provar de sal. Muito, muito bom. Muito. Muito sabroso. Pronto, vou deixar aqui ferver mais um minuto ou dois. E o nosso desfeito de atum está pronto. Aqui eu tenho os inhames. E aqui tem batata doce. Aqui está o meu desfeito de atum fresco. Muito, muito bom. Agora espero que façam e que gostem. Muitos beijinhos para todos, como muito querem. Ok, beijinhos. Aqui está o meu desfeito de atum. Tem batatinha doce. E tchauinha. Vamos dar carne salada. Está mais um prato delicioso. Pode acompanhar com salada,
com batatinha cozida, o que ele quiser. Tenho aqui um pouco de batata cozida e tenho um assim, mas que não é muito bom, é muito escuro. Já que não é melhor. Ok, beijinhos. E depois, estás gostando? Está bom. O inome Natal, não é? Estás comendo com um burro do cadê? O inome Natal, eu vou provar o burro. Hi! Joyce? Eu ia me jantar. It's delicious. It's delicious, good. Yes. Olha, está ali o burro de coco. Como é? It's good. Toasted. Toasted. Está fresquinho. Está bom? Está fresquinho, muito bom esse bolé. Ok.